Fabinho online com mais um vídeo aí pro canal, galera. Vídeo de mini futebol, galera. Vamos que vamos aí. Vamos abrir esses pacotes aqui. Mas antes eu peço a vocês aí que já se inscreve no canal e já dá aquela ativada no sininho, galera. Dá aquela ativada no sininho porque hoje vai ficar brabo, meu irmão. Hoje vai ficar bravo aqui porque eu quero puxar partida aqui, quero puxar partida só de 250, aposta de 250, mano. Eu só vou apostar 250 hoje, eu vou puxar umas partidas aqui com vocês aqui e vou abrir esses pacotes logo aqui e já eu tô de volta aqui para trazer aqui essas partidas para vocês, galera. E aí galera, tô de volta aqui pessoal, e vocês já se inscreveram no canal, galera? Ainda não? Pô mano, já se inscreve então, galera, já se inscreve aí, tá embaixo da tela de vocês aí, ó, o botãozinho de se inscrever, escrito inscreva-se, se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra vocês ficarem ligados em tudo que eu trago aqui pro canal, galera. Ó, liberei equipamento novo aqui, camisa nova dos Gárgulas, galera, aí ó. Camisona top, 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 mané. Camisa da Argentina aí, ó. Aí, ó. Só topzera, mano. Só topzera, galera. Liberei também calção aqui, short aqui, ó. Da Turquia. Eu acho que é a Turquia, sim. Eu acho que é a Turquia, galera. Liberei meia também. Meia dos Cheetahs. Cheetahs, não sei. Então, ó. Dos Cyclops. Tem a camisa aqui dos Gárgulas, né? Que fica legal com ela. Mas eu gosto mesmo da vermelhinha aqui, ó. Vermelhinha de Portugal, galera. Ah, pessoal. Teve um colega aqui que me viu jogar umas partidas. E me perguntou como é que eu fazia para mudar de jogador na tela. E eu vou explicar para vocês. E é muito simples, galera. Olha só. Basta vocês arrastar o dedo na tela. Tanto para a esquerda quanto para a direita. Que vocês trocam de personagem na tela aqui, ó. Beleza? Então tá dada a dica aí. Vamos puxar a partida aqui, porque hoje... Mano, eu... Não. Eu vou deixar você. Eu vou deixar você. Porque esse cara aqui é o goleador. É o... Ai, meu Deus. Esqueci o nome dele, cara. Esqueci o nome dele, galera. Então não vamos perder tempo não, galera. Vamos puxar logo essa partida aqui, porque hoje o bicho vai pegar só a aposta de 250 moedas, pessoal. Vamos lá. Puxar a partida logo aqui, vamos escolher o estádio de 250 aqui. Não sei se vai dar bom, não sei se vai dar ruim. Então já deixa o like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho, meu irmão. Agora que o bicho vai pegar, mano. Agora que o bicho vai pegar, porque 250 aqui em diante só tem uns cara bravo, mano. Só tem uns cara bravo aí. Ontem eu joguei, moço do céu, rapaz. Só tinha maluco insano, mano. Só tinha gente aí insano. BR Boys FC contra os Foot Kings, galera, da Itália. Então, que comece a partida aqui nesse estádio que eu não sei o nome, galera. A bola vai rolar a partir de agora. Então, vamos voltar, dar uns passos mais voltados aqui para trás. Vamos dar... Opa, dá acelerada aqui. Nossa, na hora que eu chutei, mano. Já é, tá no pé do papi. Toquei. Oh, epa! Foi nada, não? Ah, então aqui também não tem que ser, não, ué. Nossa! Nossa senhora. Epa, travou aqui, galera. Travou aqui. Cobrar o lateral aí. Top! Deixa o cara... Opa! Nossa, mano! Rapaz, o cara tá batendo sem pena, galera. Rapaz, vamos aqui... Você, vou virar e chutar, ó. Ih, o cara tá meio apavorado, mano. O cara tá meio apavorado. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ó. Ah, meu Deus do céu. Rapaz, o cara tá... O cara tá que tá, fi. Aê! Ah, quem fez o gol, galera? Gol do BR Boys Futebol Clube. Começou outra partida aqui. Ó, não, vamos bater também, mano. O cara tá esculachando, nós vamos esculachar também.
Vamos virar aqui, vamos virar toda a jogada. Vamos correr, dar uma acelerada. Maluco! Pambud! Caraca, velho! Lá do meio da rua, mano! Engoliu, já soltei a pedrada, brother. Já soltei a pedrada, mano. Ó, não, você tá... Chia não, fiote. Chia não que você tava batendo, mano. Opa! Terminou aqui o primeiro tempo aqui de 2-0 para o BR Boys Futebol Clube, galera. E olha o cara correndo pelado, mané. Rapaz. Moço do céu, cara, é cada coisa. Maneiro, cara, maneiro. Curti, velho. Curti, velho. Não tem ninguém lá na frente, mano. Ninguém pra fazer o passe. Vamos que vamos. Ó, já tem um cara pelo meio. É partir e correr. Vamos dar uma acelerada. O goleiro pulou. Pulou, eu aproveitei, cara. É o Shang, galera. O Shang tá lá, mano. O Shang tem que deixar o dele, né? Pegou aqui o rebote, o goleiro pra um lado. Olha lá, ó. Pulou, o gol ficou livre. Então vamos aí, galera. Vamos continuar aqui. Nossa partida tá... Tá eletrizante. Opa. Não deu, não deu, não deu. É. Chegou na cara ali, maluco. Capo. Capo. Chegou na cara, já era. Chegou, já era, mano. Mas tá top, tá top. Vamos continuar aqui. Vamos armar nossa choca. Opa, vamos dar uma acelerada. Ih, engoliu, mano. Engoliu. Engoliu o chute do Papa Futebol. É, moleque. 4-1, galera. Olha lá. Começou a partida novamente. Não, não. Olha, olha. Olha. Tentar fazer o lançar. Nossa, quase que vem. Eu acho que eu chutei forte. É, fraco, aliás. Não, filho. Tava marcando pro cara, mano. Ué, não entendi essa, não. Ele vai jogar aqui na área? Não. Não jogou aqui na área. Perdi a bola novamente. Peguei. Ai, caramba. Tava no meu pé, eu vacilei, velho. Acabou o jogo, galera. Jogo encerrado aqui no estádio. Ficou de 4-1. Partida boa aí. Ganhei aqui os quinhentão, mano. Quinhentão pro bolso do Papito, velho. Essa deu bom, hein? Essa deu bom. Eu só não vou pegar revanche, mano. Só não vou pegar revanche, que eu quero pegar time diferente aqui pra trazer a partida pra vocês, mano. Opa, já aqui a gente já vai poder aqui obter prêmio aqui, ó. Já vamos resgatar, galera. Cartãozinho verde aqui, ó. Nossa senhora, 236 moedas, cara. Opa, 4 joias aí, ó. É o Tirone aqui. Eu acho que esse atacante... Não, não, não. Não tá no nosso time. Vai, o Papa Futebol quase que deu pra poder upar ele aqui. Eu vou assistir esse vídeo aqui e já volto, galera. Estamos de volta, galera, aqui pronto para mais uma partida aqui. E se você não se inscreveu, se inscreve no canal, galera. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação, nenhuma novidade que eu lanço aqui no canal. Já vamos puxar logo outra partida, pessoal. Vamos puxar aqui uma partidona aqui, aqui ó, de 250 moedas, mano. Aqui é só 250, cara. A partida de hoje é 250. Vamos ver quem vem aí. Vamos aqui. Eu vou cortar essa... Não, não vou cortar não. 293, o poder do time do Caio, ó. Então vamos aí, galera. Aqui, ó. Apresentação do estádio aí. Não sei. Eu já enfrentei cara aí com o poder do time, vamos dizer assim, galera, menor que o meu. E já passei sufoco, mano. Já passei sufoco, galera. É, o time do cara é mais fechado na defesa. Vai dar um trabalhinho pra gente chegar, mas vou tentar chegar o máximo possível. Vamos voltar aqui. O meio dele é menos coberto. Então vamos... Olha. Escanteio, mané. Vou cobrar aqui, ó. Na, ó. Cobrar aqui pra... Esse aqui, ó. Ih. Gol! Francesco! De cabeça, galera. Olha lá, ó.
Cruzamento veio, a bola sobrou pra ele e tchau, mano. Ó. Deu uma travadinha aqui. Boba aqui, cara. O celular aqui, ó. Cara, só no toque de bola aí. Tem que ficar esperto, mano. Foi muito forte ainda. Eita! No... Ah, mano! Caraca, velho! Rapaz, esse goleiro meu tá engolindo muito frango, cara! Olha só! Cê é doido, velho! Nossa senhora! Olha que vacilação, galera. Que vacilação tá rolando. Pô, mano. Ali, ó. Vou jogar lá no... Ah, merda. Rapaz, olha só, velho. Caraca, terminou empatado aqui esse primeiro tempo, galera. Vamos pro segundo tempo aqui. Não, vem cá, filho. Vem cá, fiote. Cara, tá travando, velho. Por quê? Ó! Oh, que isso, velho? Cara, apertei tocar pra... Meu pai do céu, não sei o que tá havendo aqui não, mano. Caraca, mano. Apertei tocar, velho. Tocar aqui, fazer o passe, ó. O cara foi e me chutou lá pra frente. Olha só, velho. Que tá vendo de errado aqui nessa bagaça, mano? Não, foi nada. Caiu de maduro, mano. Olha só, cara. Rapaz, não dá pra acreditar nesse goleiro mão de quiabo, não, mano. Olha isso, velho. Ah, você tá de brincadeira, cara. Não, eu vou substituir essa porcaria de goleiro ruim. Que adianta? O meu jogador aqui fazer a parte deles aqui. E tá esse jogador lixo, esse goleiro lixo, cara. Pô, tomei um gol de bobeira, mano. Galera, mas tá de boa, mano. Tá de boa que aqui não tem corte aqui. Aqui a gente perde, a gente ganha aqui. É tudo aqui, mano. É tudo no ao vivo aqui. Show de bola. Eu vou... Não, mano. Não vou mais outra partida. Eu vou iniciar só mais uma aqui, galera. Porque senão... Opa! Senão o vídeo vai ficar muito longo, galera. Beleza? Vamos que vamos aí, ó. Puxar mais uma partidinha top aqui. Eu vou cortar o vídeo aqui pra não ficar longo. E o time é esse aí, galera. Ó, nós vamos jogar contra aqui, ó. Tornados, United Kingdom. Kingdom? É isso aí. Então vamos que vamos, galera. Vamos aí. Eu dei aqui uma cortadinha pequena aqui pra não ficar grande o vídeo. Rapaz, mas não sei o que tá acontecendo com essa travação não, mano. Rapaz, o time dele tá fechado pra cacete aqui, hein? Tá meio ruim da gente achar espaço. Olha isso, velho. Perdi a bola. Perdi. Não perdi? Nossa senhora, mano. Pavel? É pavê mesmo, galera. Eu achei que tinha perdido a bola, cara. De boa. Não, pra ninguém essa, né?
Nossa senhora, o cara foi fazer um cruzamento, mano. Boa, boa, Francesco. Do meio, é só do meio da rua, mano. Só do meio da rua. Boa, garoto. 3-0. É nóis, mano. Vamos continuar aqui a partida, ó. Ó. Velho. Esse pastel. Pastel, 3-1. Vamos que vamos. Vamos começar de novo aqui, fazer a nossa jogada. Ó, estão embolando dois aí pra quê, mano? Chega pelo. Nossa, cara, na hora que eu ia fazer o toque, velho. Calma, mano, calma. Vocês estão dois embolados aí pra quê, velho? Será que vai? Pambande, galera. De longe, mano. Arrisquei, cara. Arrisquei, ó. Lá do meio da rua ele engoliu, cara. E fim da partida aqui, galera. 4-1, consegui tra. Ih, não, cara. Fim da partida, uma ova, velho. Segundo tempo, mano. Caraca, mano. Viajei, viajei agora. Chutei cruzado, é escanteio aqui, cara. Muito forte. Esse. O goleiro dele tá dando escanteio pra gente, mano. Opa! 5-1, galera. Francesco. Rapaz, Francesco tá jogando pra caramba, hein? Essa formação aí na frente com Francesco e esse Xiang, mano. Nossa, nossa. Caralho, os dois perderam a bola, velho. E tá travando meu game aqui, mano. Olha só, velho. Caramba, brother. Aí fica difícil, né, mano? Pô, não sei por que que tá acontecendo essa palhaçada agora. Nossa, velho, na hora que eu ia, que eu armei pra chutar, cara. Faltinha aí na entrada da área aí. Tentar bater direto, mano. Tentar soltar o pipoco, velho. Ih! Ih! E é de quem? E é de quem? Wolf Gang, galera, soltou a pedrada lá da casa dos Derelis, mano. Nossa senhora, fi. Opa, tem que ter cuidado. Muda, muda, fi. Nossa, cara, tentando apertar para mudar rápido, mano. Mas a mudança aqui é muito, sei lá. É. Também o jogo foi lançado agora, não tem o quê? Não tem um mês ainda de lançamento desse jogo aqui. Eu tenho certeza que eles vão melhorar essa. Vão melhorar muita coisa aqui ainda. Aí, engoliu, engoliu o frango, mano. Akin, 7-3. Caraca, velho. Goleada histórica, mano. E termina o jogo aqui. Time do BR Boys Futebol Clube sai vitorioso, galera. É isso aí, irmão. Partida ganha aqui. Tomei um sufoco lá do outro cara lá. Perdi. É, derrota aí pro meu time, né, galera? Mas é isso aí, galera. Subimos até de nível aqui, pessoal. Obter recompensa aqui, ó, 25 joias aqui, mais um cartãozinho, 30 gemas, o Li também, Li, eu gosto do Li, cara. Mais uma formação liberada aqui, o estádio The Olympian e
mais um videozinho pra gente assistir. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, galera. Se vocês gostaram aí, já brota aquele like monstro, mano. Se inscreve no canal aí pra não perder nenhuma novidade. E ativa o sininho, brother. Ativa o sininho. Deixa nos comentários aí também o que vocês acharam aí da gameplay aí. Beleza? Desculpa o vídeo ser longo aí, tá, galera? Mas então, valeu. É nóis e fui!